Qual que é o formato certo de fazer vídeo? Vertical ou horizontal? Isso depende muito de onde você vai postar. Se você vai fazer um vídeo para o TikTok, o formato certo é o vertical. Se você vai fazer um vídeo para o YouTube, para o Facebook, o horizontal é o melhor tamanho, o melhor formato. Então, você precisa se preocupar em saber exatamente aonde você vai postar. Ah, Maicão, mas eu quero postar em tudo que é lugar. Quero fazer um vídeo só e postar em tudo. Então, minha recomendação para você, com muita ênfase, é que você grave nesse formato, no formato horizontal. Por quê? Você pode cortar depois na edição os lados e utilizar ele também no Facebook, no TikTok e tudo mais. Se você fizer o contrário, não dá para esticar para colocar no YouTube, por exemplo. Então, fica ligado aí na hora de produzir seu conteúdo para você garantir que você vai ter um vídeo bem legal. Curtiu essa dica? Quer ver mais como essa? Segue a gente aqui nas redes sociais e eu tenho certeza que você vai aproveitar bastante aí para aprender coisas para utilizar nos seus vídeos.